De modo geral, eu acho que nós precisamos de protagonistas e não apenas de um único protagonista. Eu acredito que a divisão de responsabilidades é que vai fazer com que nossa equipe cresça, que encorpe ainda mais, que melhore. É importante, sim, que tenhamos jogadores desse nível juntos. Daqui a pouco, se Deus quiser, também contando com a presença de um jogador como Neymar. Mas, até então, nós temos que fazer com que, dentro do próprio grupo de trabalhos, aflorem responsabilidades de cada um. O principal, que todos estejam integrados e desenvolvendo o seu melhor, fazendo com que a divisão de responsabilidades ela diminua, assim, essa obrigação de termos sempre um protagonista à frente de uma seleção. Be, so, curl, light score.